In what may be the hottest year in history, scientists have recorded radical changes to the permafrost in Antarctica. The Pandora virus, a so-called giant virus with the largest genome size ever recorded. The crabs also display increased aggression, even towards larger predators. A striking new weather anomaly has claimed many coastlines around the world. NASA is examining these clouds to figure out... We've detected large amounts of an organic composite. So far, the sample doesn't match any of the DNA records we've compared it with. We all saw it. Those creatures coming out of the sea on that oil rig. The president has declared a national emergency. It's obvious that what we're dealing with here is a biological weapon. As of today, we are at war. It's taking their minds. I saw them walk right into the sea. Thousands of people. Thousands. The mist is gone, but the city is dead. The roads are broken. You must join one of the havens. Do not attempt to survive on your own. Fala aí, galerinha. Quem fala aqui é o Kotaro e tô querido pra fazer um vídeo pra vocês. Tudo belezinha? Vamos jogar um porquinho. Vamos ver... Especialista, herói, tenda, vamos tá, vamos especialista. Yesterday. The mist is coming fast. We need weapons, vehicles, and food. If there's anyone that can respond. 8, 3, 7. We listened to the number stations every day. I took turns with Jacob, waiting for our signal. And finally, it came. A scarab got it too. Its AI directing it to our rendezvous point. We had no news from Symes for many months. Did he send the activation codes? I was desperate to know what happened to him. The mutants were on the march again. Something was happening. If the mist was back, then it meant that the Pandora virus was mutating again, twisting the human form into new horrors. We needed to regroup, rebuild. But first, we had to get to that scarab. E... câmera em movimento. This is the rendezvous point. The scarab is waiting for us right over there. Target located. Ele vai ser no estilo XCOM. Bem no estilo XCOM. Vamos estar inimigo. Tadã. Missão de dano. Beleza. Fim de turno.
targeting? Beleza, a gente tem aqui os pontos fracos, né? Sangramento, menor, máximo salão menos 10. Menos 20. Beleza, objetivo: evacuar todos os operários operativos. This must be the Scarab. It's seen better days, but it will have to do. Jump inside. Bom, galerinha, como que é um jogo de tática, a gente tem o campo, né, de combate, e vai ter os inimigos. Então a gente vai ter que ir pelo PA, né, que são os pontos de movimento que a gente tem. E o que mais que a gente tem? A gente tem golpes, a gente tem recuperação, recarregar. Modo de espera. Aqui a gente tem aqui equipamentos. Movimento. Armas. É um jogo bem explicativo. Não tem muito que falar, porque... Beleza, eu quero que você vá pra cá. E... inimigo avistado. Vamos. Ready. Com tudo. Filho da mãe. Vamos. Beleza, vamos. Vamos. Será com ele, hein? Sem munição no inventário? Tá bom, viu? A gente tem a mira livre para ver os pontos fracos do inimigo. Vamos esperar. Diferente do X-Con,
E se a gente tem que ter munição extra? Aqui no XCOM a munição é infinita, né? Beleza, agora podemos evacuar. Não posso, o campo de distância ainda está longe. É, essas linhas aqui são linhas de movimento, tá? É o tanto que a gente pode movimentar. Agora tu... Heading out. Vamos tentar pra cá, né? Sprinting. Agora tu. After several hours traveling, the howling noises stopped, and then so did the scarab. I did a quick survey around our position while Jacob talked to the AI. There was an abandoned government reclamation station nearby. These places are usually good for scavenging supplies and equipment, but they often attracted desperate gangs. The AI gave us the reason for our stop. An emergency rescue signal from another Phoenix operative. We had a location too, right in the middle of that station. The Scarab made it clear that we should attempt a rescue before continuing with our journey. Despite no sign of the mutants, our comrade was clearly under threat. The Scarab's missile launcher would prove very useful. We've got visual on the building. The Phoenix operative should be close by. There are hostiles up ahead, so stay vigilant. Okay. Temos 4 pontos de ação. Nossa, pé. Ah. Tá, agora cadê tu? Cadê tu? Ah, tudo aqui. I'm going in. Nothing's getting past me. Cobertura baixa. Ok, movimento de ação. I'll be right there. Vamos ver esse jogo no em full. Quero ver como é que ele fica. Ele mudou alguma coisa? Ou se dá no mesmo? Dá no mesmo. I'm on the move. Tá, nós temos a ação dela. Ok. Conselho tático. Ah, agora a gente pode ir com o veículo. Inventário. Bastante imunidade, hein?
Bom, como eu disse antes, galera, o jogo é bem explicativo, então não tem aquela necessidade de eu ficar explicando tudo. Então aqui é só mesmo parada, uma liga. I can see them. You're gonna like this. Ok, armadura. A gente tem 2 pontos de armadura, né? Então vamos lá. Vamos. Mira livre. Não tem como. Ok, aliado localizado. Você pode ver onde você pode acertar mais pontos, hein? But alive, for now. I want you. Want some more? Ok, a gente tem double time. E cobertura alta. Nossa, mulher, você não pode atirar nele ainda? Sério? Eu queria ver se tem como girar a câmera mais. Ah, tem. Tem sim. É. Você não vai atirar, né? Beleza. Switching. Te espera. Ok, conselho tático, cobertura. Linha de disparo, né? Essa linha action que a gente vê ali. Ok. Vamos. Vou passar na posição aqui de. Moving to coordinates. Ok, supervisão. Supervisão é ficar de guarda, né? Ficar de guarda para qualquer movimento. Daqui a gente está no campo de visão do inimigo, né? Então vamos colocar o C.
Let's do this. Aqui. Com o campo de visão também. Nós temos nosso aliado ali. Então eu vou deixar o veículo aqui mesmo. Action! Here we go! Beleza, vamos colocar ela numa posição melhor de vanguarda, né? Esses jogos táticos, galerinha, ele é bem nessa vibe mesmo, tá? É bem mais lento, mas para mísseis. E foi. Beleza. Esse cara aqui, ele tá preso? Não, ele não está preso. Tá, vamos. Você não vai, né? Making haste. E tu? Recrutamos aqui o aliado. Não posso, tem que ficar mal de espera. Vamos. Tem que ser soldado para pegar. Sem arma. Operative on the move. Agora vamos com nossos aliados ali. Making haste. Não há espaço suficiente na mochila, sério? Ah, o cara não tem nada e não pode carregar. Tá certo. É foda, né?
Ok. Zona de reforço inimigo. My turn. Tá, vamos tentar pegar esse aqui. Heading out. Beleza. Como que aqui é o ponto de reforço inimigo? Capaz de vir mais um, né? Vamos. Let's do this. Vamos vir pra cá. Tá sem arma, né? I see him. My turn. Beleza. Pode separar aquele ali. A gente pode separar quem? Não tem como, né? Vou colocar você aqui. Nossa senhora, essas armas que tem, que não tem tiro reto, é triste, viu? Arranca só dois, né? Muito pouco. Cadê o outro inimigo? Aí tá lá atrás ainda. Não, vamos esperar. Action. Godless. Tá certo. Foi pro saco. Ele deixou recurso ali. Questão que aqui vou ficar sem cobertura, né? É. O jogo, galerinha, ele tem uma margem de porcentagem de erro, tá? Sempre desfavorecendo a gente, tá? Nunca vai ser a favor da gente, sempre vai se favorecer.
Gotcha. E jogos assim são muito difíceis. Muito difícil. Tem que ter uma boa tática mesmo. E mesmo com a tática, às vezes assim, exata, acquiring target, o jogo ainda vai dar uma margem de erro pra te ferrar. Ok. É carregar, né? Não tem munição no inventário. É isso aí que quebra, meu amigo. Moving to position. Target in sight. Ah, não aponta o suficiente. Tá bom, viu? Eu tenho que ter ação para poder colocar o item na mochila. Tá certo. Isso aí. Só não vai cair assim, ó. Vou detonar você aqui um pouquinho. Ah, não vai. Tá certo. Também não dá. Tá certo. Como eu disse antes, galera, o jogo ele vai te ferrar de tudo quanto é forma. Opa, tem inventário aqui? Beleza, vamos ver se agora posso pegar, né? Ah, tá, isso aqui eu já não gostei, já não curti. Heading out. Gastar ponto de ação para poder pegar um recurso que tá no chão, cara. Vamos. Já não tá dando pra ver o inimigo. Sprinting. Vamos. Ele ali. Também não pode, né? Esse jeito é difícil, né, meu companheiro? Fica difícil. Is it? Glad you found some gear, because you're gonna need it. Now you're part of my squad. After the battle, the Scarab resumed its course towards our base, struggling through the rough terrain. Strange growths were contorting the road, smashing against its armor. It wasn't long before it took one too many hits. The engine gave a loud crack and the AI went dark. We had lost a valuable member of the team. We knew we were close to our destination, but we didn't know what we would find there. If we were to advance on foot,
we had to exercise extreme caution. Approaching the base, we heard gunshots. Jacob and Omar took positions by my side. What was going on inside? A bandit ambush or something much worse? Following Phoenix protocol, we readied our weapons. It is time to reclaim our home. Tread lightly. There are hostiles up ahead. Let's get rid of them and clean up this mess. Ok, rotação de câmera. Isso aí a gente já faz, né? Vamos pra onde, meu companheiro? Ok. Mano, tu é foda pra tirar. I'm on the move. Vamos. Operative on the move. Nossa senhora. Ah, difícil demais. No visual, but I can hear commotion coming from the hangar. We must investigate. Ok, investigar. Acertava da. Beleza, agora vamos. Reposicionar nosso Soldier aqui. Ok, aliado localizado. Um sniper, aí sim. Vou deixar você aqui. I'm going in. Ok. Podemos colocar mais uma arma, cura. Alô, granada. Isso é bom, granada é bom. Obrigado. Salô, deixa o outro. A gente tem a visão de cima, tá, galerinha? E tem a visão de baixo, ó. Normal de tática, né? Eu já trouxe um jogo desse pro canal, tá, galerinha? É só vocês darem um. We've got a poison worm situation. Somebody get a med kit. É só vocês darem uma olhada. Que vai estar lá no canal. O mesmo jogo desse. Esse estilo aqui. E aí, companheiro? Eu posso curar o companheiro?
Eu escondi a ação pra poder curar o carinha aqui. Steady, take overwatch positions and wait for them to come. Ok, guarda tático, mas eu não posso usar, não tem pontos de ação. Vamos reposicionar você também. Meu amigo, e eu tô sofrendo com veneno. Receiving loud and clear. Moving now. Good king. I'll be right with you. Beleza. Né, de ataque aqui, vou colocar o C. Tá, vamos ver. I'm on the move. Aqui, rompimentos. Tá, esses rompimentos ele controla o nosso, pode controlar nossos soldados, então a gente tem que ficar esperto. Tá, eu usar esse bootkin com ele aqui, né? I'm on the move. Seu campo de alerta. Vai arrancar bem pouquinho, né? Beleza. Salto de propulsão. Eu estou em posição boa. I'll keep both eyes open. Ok. Tá aqui, a gente, esse aqui não pode disparar? Finger on the trigger.
Hostile destroyed. Beleza. Aqui não tem nenhum ponto pra ficar de defesa? Tem um. Não, mas eu vou deixar ele ficar mais perto aqui no campo de visão também. Um sniper. Também vou deixar no campo de visão. Enemy hit. Is that really the best they can do? Beleza. Vamos com. Cadê o sniper? Que a gente pode colocar cura. Não tem pontos de ação. Permissa. Vamos. Como eu disse antes, galera, é um jogo que você tem que ter paciência. Paciência. E na calma. Vocês podem dar um de Rambo também. Quando vocês estiverem mais equipados, vocês podem ir avançando. Mas eu recomendo ir com calma, tranquilo, pensando o que vocês vão fazer, analisando o. Going in. O local de. Local de combate, os inimigos, tá? Tá, deixa eu. Watch out, I'm moving in. Target located. Tem uma posição boa pra nós, né? Esperar. Perfect shot. Toma. Beleza. Tem que resgatar soldados. Tem mais um ainda. Eliminar os inimigos. E sobreviver com todos os operativos, né? Todos os soldados aqui. The door is shut, so we'll have to use those ladders. Go, go, go! Ok, agora calma. Vou deixar esse campo de visão aqui. Quem não sabe, né? Agora tu. I'm on the move. Let's go.
He's sniping. Sprinting to position. Beleza, vamos. Dá pra avançar por aqui? Ah, não, a gente vai ter que subir, passar por aqui, descer e vir pra cá, né? É isso aí. Então, rolling out. No mesmo esquema. Nenhum ponto que a gente possa ficar, né? Let's go. Ok. Então a gente pode pegar item de um e passar pro outro. Munição, canhão automático é pro outro. Não. Dá pra ir ainda. Beleza. Ok, vamos reposicionar esse aqui. Campo de visão. Tubo. Let's go. Se dá pra gente subir aqui agora? Ok, aqui a gente tem munição. Sem conta de ação. Esse negócio aqui. Eu não gostei, viu? Nessa ponte de ação pra poder pegar recurso. Sprinting to position. Cura. Não posso também. Tem ponto de ação. Por enquanto ainda vamos ficar. Area covered. Nothing's getting past me. Podemos agora pegar? Beleza. Cura. E cura. Agora vamos mirar aqui.
sniper, vamos colocar ela aqui. Vamos colocar ele. Aqui. Aqui. Ah, tá. Ali já é destino, né? Beleza, então. Somebody bash that thing off his face. Nosso aliado ali. Beleza. Destruímos um rompimento ali. A nossa soldada tá livre. Só ir lá buscar ele, né? Só tem ele. Vamos. Beleza, aliado é nosso. Agora é eliminar os inimigos e sobreviver com todos. Foi vir algum inimigo? Area covered. Let's go! Tá, vamos colocar e posicionar ele aqui. Sniper. Aí tá na parte de cima. Is that really the best they can do? A gente pode separar isso aqui. Preparing to fire. Kill confirmed.
Vamos. I'll keep my eyes open. Cerca aqui. E toca aqui. I'm on Overwatch. Kills confirmed. Phoenix, welcome home. The reclamation of Phoenix Point was just the first step on our path ahead. A desperate fight against an overwhelming foe, and only a handful of friends to help. But if this base could withstand the attack, then so could we, and so could Symes. If our leader was somewhere out there, we had to reestablish contact, no matter the cost. The Phoenix Project was founded on October 24th, 1945. The second war to end all wars was over, but there were those who understood that we could no longer afford to think in terms of nations and empires. For a time, the Phoenix Project successfully navigated the political conflicts of its era. That was our golden age. Phoenix Project operatives scoured the world for clues. We had bases in 24 countries. Even the heavens were not off limits. But out there, on the far side of the moon, began our downfall. The failure of the Phoenix 2 mission exposed us to our enemies in the UN. Stripped of resources and scattered to the winds, we were reduced to a secret, a memory. When the Pandora virus woke up, we should have been the first line of defense. When huge clouds of mist appeared over the sea, when people started vanishing, we should have figured out what was going on. And when those people started coming back, changed, hostile, alien, we should have been ready to fight. But we failed. The ecosystem started to change, imperceptibly at first, then faster and faster. Three factions rose. New Jericho, trying to restore order and purity. Sinedrin, hoping to build a world without hierarchies. And the Disciples of Anu, a new syncretic religion dedicated to adaptation and biological change. At war with the world and at odds with each other, these factions cannot find a way forward. Now the mist is returning and armies are rising from the sea. Without the Phoenix Project, humanity will fall. It's time to rise from the ashes. Ok, Geovista. Agora a gente pode ir pelo planeta e fazendo as missões. A gente tem as medições de recursos, né, que a gente vai ter que ter. Claro, a base também. A gente pode fazer, né? Satélite sim funcionar. Precisa de energia, né? Energia. Acesso a elevadores, armazém. Consumo de energia. Ok. É, pessoal na base. Nave na base 1, veículos. Da base mesmo. Ok,
pessoal. Aí os nossos dads. Agora a gente pode editar eles, né? Equipar o soldado. Treinar o soldado também. Defesa, pessoal. Beleza. Com certeza a gente vai fazer armadura, vai fazer outras armas, né? E aqui é o nível dos soldados, tá? A cada nível a gente vai evoluir. Sofia. Levar, né, munição, porque sem munição não dá melhor. Munição leva mesmo. Cura, né? Tu cura também. Sem cura não dá, meu companheiro. Munição, uma granadinha. A gente tem uma quantidade, tá, de munição que dá para levar. Beleza. Evoluir todos? É. Belezinha. Pra gente voar até o ponto. Beleza, explorar o lugar. Toda a exploração vai ter esse limite de tempo aqui, que é os dias passando, né? Enfim. Ok. Local e recurso. Those crates contain valuable materials, so grab everything you can. This place will be crawling with mutants any minute now. Então, galerinha, eu acho que deu tempo pra gente ver o jogo, fragar o jogo. É o jogo que tem a oferecer, é isso mesmo. Não é muito difícil de entender, tá bem explicativo. Tem informações para tudo no jogo, então não tem muito o que dizer. Eu já fiz um vídeo de um outro jogo de Sniper. Quem quiser ver mais explicação, vê o outro vídeo desse jogo também, que tá lá no canal. Mas é isso aí.
espero que vocês tenham gostado ou não. Não vai agradar todo mundo, mas é um jogo bacana. É um jogo que vale a pena. E é isso aí. Tapa no like. Tô deixando na descrição todas as informações, como sempre. E é isso aí, galerinha. Kotaro Hitokiri, saindo aqui. Falou, até mais. Fui. Let's go. Reporting enemy contact. Rolling out, Tango spotted. Maximum effort. Let's go. Moving in quick. Thank you.